Poxa, o cara na tasca jogando, mano. Na tasca os caras, filho. Duvido que não é Dima. Platina. Eu sou platina 1. Os caras devem é de só tem. Eu vi que só tem boot, mas tem um cara que é de boot. Eita, várias gente caindo aqui, mano. Pela 3. Não caiu lá. Já descarregando? Ainda bem que ninguém tá caindo na laje. Eu a level 3. Ah, uma M4A1 pra atacar. Pra atacar, pra atacar. Eu vou sneakar. Se eu balar, eu pego a jota. Vou lá ruxar ele. Ó, lá pegar, né? Lá pra cima pra ver se eu consigo achar. Já tem M4A1, eu não fico. Eita, 12. Uma bandeirinha. Pessoal, gastei ticket todo na bandeirinha pra mim não ganhar nada. Ó, quer falar, vai pro quarto, hein, não. Eu quero escutar a televisão, já tá baixa. Adri, abaixa esse negócio. Vai pro quarto, vocês dois, vai. Tia, eu tô gravando, tia. Problema. A outra aqui, mané. Oh. Oh. Opa, opa. Puxar ele. A outra de mim. Vou lá puxar esse dali primeiro. É dois boot, é dois boot. Já vou pegar um. Tirei dano. Deu capa. Que isso, cara? Deu capa aqui, mano.
é só brabo, filho. Eu fico só escondido. Acho que tem gente na 40. 40, quer dizer. Errei. Caraca! Olha o cara. Olha, pessoal, é bem legal pra fazer um vídeo. Aqui. Esse é o
né?